tarde aqui na Nigra, o Papo SC Notícias. Nesse momento está chovendo, estamos agora fazendo, gravando, né? Estávamos ao vivo agora, mas o sinal não permitiu aí. Por coincidência aí, caiu um raio, foi uma coincidência, né? Claro, bem distante aqui, né? Mas coincidiu que caiu um raio aí, não sei por que a internet caiu, mas fazer o quê? Tá tudo certo. A gente não conseguiu terminar a nossa transmissão ao vivo, mas estamos agora gravando aqui, chovendo bastante aqui já nesse momento, né? A gente já está aqui se molhando bem aí, mas o importante é trazer essas imagens para vocês. Olha só como o tempo está aqui, tudo fechado. Como eu disse, está chovendo bastante aqui, mas eu quero trazer essas imagens para vocês, né? Nós estamos aí também numa expectativa, né? Torcendo para que não aconteça aí, que existe uma possibilidade de um ciclone aqui na região, né? E claro, no Rio Grande do Sul também, na nossa região aqui. Claro que a gente está torcendo para que isso não aconteça. Como vocês estão vendo aqui, a praia está vazia, vazia. Um ou outro corajoso aí, né? Na areia ou na água do mar, o que é perigoso nesse momento, porque como a gente falou aí, está caindo aí alguns raios, né? Alguns raios estão caindo já. Então é importante sair da água, né? É importante sair da água, não ficar caminhando na água não, porque isso aí pode dar um grande problema, né? Pode trazer um grande problema e a gente já viu muitos acidentes. Então até uma orientação, né? Está chovendo, tem raios, não fique dentro da água, né? Não fique em contato com a água, porque a água é condutora, né? Então é importante que a gente se afaste da água aí, como vocês estão vendo, ó, tem gente aí da água, né? Bem, estamos aqui com bandeira vermelha aqui em Garopaba. Eu vou mostrar uma bandeira aqui bem mais próxima, sem precisar dar zoom aí para vocês. Olha aí, estamos em bandeira vermelha. O mar está bastante agitado, né? Bastante agitado aí. Eu quero já deixar para vocês aí logo abaixo desse vídeo. Tem um vídeo que a gente colocou aí, um vídeo aéreo aqui de Garopaba, né? Do lado do meu amigo Eduardo Lorenz. Aí vale a pena, é uma imagem simplesmente maravilhosa. Aqui, estou aqui como vocês estão vendo na avenida, vou fazer um 360 aqui. Não tem nenhuma movimentação, né? Claro, neste momento não tem mesmo. São, como eu falei, poucos os corajosos, né, que estão nesse momento aí andando pela rua. E às vezes aparece algum carro, né? É a galera aí realmente se recolhendo aí. Chama atenção que assim que começou a chuva aqui, o morro estava ficando branco, agora o morro já está com a sua cor natural. Porém, lá para Floripa, olha só, tudo fechado, a chuva está vindo de lá, o vento é nordeste. A gente recebeu a comunicação também que lá em Navegantes está fechando o tempo lá, ameaçando um grande temporal lá. Tomara que só passe, né? Tomara que não aconteça esse temporal lá, né? Porque foi informação que a gente recebeu na transmissão ao vivo que a gente estava fazendo. Como eu disse, infelizmente o sinal caiu, né? E infelizmente a gente não conseguiu terminar a transmissão. Por coincidência ou não, como eu disse, assim que um raio caiu ali, assim na direção aqui da Praia da Guarda, mais ou menos essa direção, por coincidência ou não, acabou aí o sinal da internet caindo e a gente não conseguiu mais ficar lá naquela transmissão, infelizmente, né? Infelizmente. Aí, galera, a gente está aqui circulando, trazendo essas imagens para vocês aí. Garopaba, como muita gente, quando a gente coloca imagens aqui de Garopaba, fala, né? Garopaba com chuva ou sem chuva tá sempre bonito. Pois é, mas hoje nós não temos, já há vários dias, né? Aquele colorido, né? Colorido que eu digo aí são aí as pessoas circulando na praia, né? Aquele monte de guarda-sol na beira da praia, esse é o colorido da praia, né? Isso fica bonito a praia aí. Nós estamos vivenciando um verão, mas também estamos vivenciando um verão diferente, né? De um verão diferente. Esse ano realmente é por conta de tudo que aconteceu ano passado, a questão da pandemia. Garopaba está com pouco movimento, né? Pouco movimento. E ainda tivemos aí vários dias de chuva. E isso aí realmente complica bastante, né? Olha aí, galera. Vocês viram aí o raio que caiu agora aqui?
A gente estava aqui filmando para vocês, hein? O raio caiu agora lá na, aqui nessa direção do morro ali atrás da Gamboa. Esse morro aqui, ali a Praia do Ciril, a Praia da Gamboa, vocês viram aí o raio que caiu agora ali. Como eu disse, está caindo raios, né, lá naquela direção. Como eu disse, foi por coincidência ou não, um raio que a gente viu caindo ali, a internet caiu na hora, né? Por isso que a gente resolveu gravar, fazer uma gravação, porque nós estávamos ao vivo, estávamos aí com bastante gente no ao vivo, mas infelizmente, né, não conseguimos terminar, infelizmente. Aí, olha aqui, nessa direção que eu estou mostrando para vocês aqui, bem no meio da tela, lá é a Praia da Guarda, né? Mal aparece o morro lá da Praia da Guarda. Está, a gente percebe lá que está caindo muita chuva nesse momento. A gente vê aquela, parece assim um aguaceiro, né, caindo lá. A gente percebe daqui tranquilamente. E para Floripa ali, tudo fechado, né? Tudo fechado aí. E aqui nesse momento, como vocês estão vendo aqui, ó, aqui para o lado leste, né, aqui da cidade, tem aí, ó, está claro, né? Mas aqui um pouco aqui para o lado sul também. Está um pouquinho escuro, mas aqui realmente no lado leste, sim, é o mais claro que nós temos é aqui, né? As nuvens estão claras aqui, o restante tudo escuro. O que me assusta muito é exatamente dessa forma que está aqui, ó, lá em cima do morro que vocês estão vendo lá no meio da tela aí, aquele azul, aquilo ali me assusta muito, porque sempre que tem aquele azul nesse horizonte, né, esse tipo de azul ali, isso ali sempre vem raios, e justamente foi ali que a gente já viu cair alguns raios, e vocês acompanharam aqui, né? Tivemos alguns raios já caindo ali. Mas interessante aqui um pouco mais para o meio, olha aqui o reflexo. Claro, o sol na realidade já está se pondo, né? Quer dizer, ainda falta um pouquinho de tempo, mas o sol já está indo, né, para os finalmente aqui do dia. E ali tem o reflexo ainda, olha só que bonito que está, né? Ali fica esse reflexo. No meio do morro, né? Ali, Paulo Lopes, né? Aquela região ali de Paulo Lopes. Quero aproveitar e mandar um abraço aí para essa galera de Paulo Lopes. Quero mandar um abraço aí para o meu amigo Jorge. Grande abraço lá na Argentina, lá em Buenos Aires. Grande abraço a minha amiga Zeni também ali em Blumenau, a Onélia aqui em Garopaba. Quero mandar um abraço a todos vocês. Eu, na realidade, eu vou andar com uma listinha aqui, né, pra gente sempre estar mandando um abraço para vocês aí. Tá certo? É melhor, né? Mandar um abraço aí, eu vou procurar anotar vários, os nomes, né, na medida que o pessoal vai pedindo aí, a gente vai dando os abraços para vocês aí nas nossas transmissões. Galera, fora aqui da tela agora, na imagem, caiu aí um raio na mesma direção lá, da Praia da Guarda, aquela direção ali. Caiu um raio ali agora que chegou a assustar aqui, mas eu acho que não caiu, não chegou aqui na tela, né? Acho que não saiu aqui na tela, não. O vento neste momento diminuiu. Quando nós começamos aqui essa transmissão aí há 8 minutos, o vento estava mais forte. Nesse momento o vento diminuiu e bastante aqui. Bastante aí, a gente já viu até que o mar ficou até um pouco mais liso nesse momento. Eu vou mostrar aqui para vocês, ali tem pescador chegando aí, a galera, em todo esse tempo aí que estava ameaçando aí, a galera mesmo assim foi para o mar, né? Foram colocar a rede, esses aí são os nossos pescadores aí. Tá certo, galera? Eu vou ficando por aqui, quero agradecer a todos vocês aí que estão sempre aí conosco, prestigiando aí o Garopaba SC Notícias. Muito obrigado pelas inscrições que são diárias aí, né? Sempre várias inscrições todos os dias. Aproveita, faz a inscrição no nosso canal, aperta o sininho e vai lá na opção todos, né? Para vocês receberem sempre as nossas notificações, seja no ao vivo, seja no gravado aí, para a gente estar sempre conectado juntamente com vocês aí, né? A gente agora está um pouco retraído aí, devido a esse período aí de chuvas, né? As praias estão vazias, então a gente está um pouco retraído, mas sempre procurando trazer imagens para vocês. Tá certo? Olha aí, vou deixar de novo vocês com essa imagem ali, pelo menos uma imagem que é bonito, né? O reflexo do sol lá no morro, que vem aqui na areia, aqui bem próximo da gente. Tá certo? Grande abraço a todos vocês, fiquem com Deus, a gente vai ficar aqui de olho, se fechar o tempo a gente com certeza vai trazer imagens para vocês. Mas agora eu vou terminar aqui
com a imagem aqui da igreja ali no Centro Histórico. Olha lá a igreja do Centro Histórico aí, coisa linda. Os nossos pescadores aqui chegando e a gente vai parando por aqui. Tá certo, galera? Grande abraço a todos vocês. Fiquem com Deus. Tchau.